Oi, minhas estrelas, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, eu sou a Alma Carla. No vídeo de hoje, quero apresentar a vocês essa roupa a da amizou. Anitta. Pois é, eu vi essa proposta e pensei, por que não reproduzir? Pois foi pensando nisso que eu resolvi entregar aqui para vocês. É uma, é uma roupa com certeza de. Festa de não né? Ela só vai pra esse tipo de festa. E então eu pensei, vou reproduzir e entregar pro pessoal. Vai que alguém queira utilizar. Eu amei super esse modelo. Espero muito que vocês gostem. Então vamos para o vídeo. Vestido sem precisar de corte e costura, iremos precisar apenas de dois tecidos, um maior e outro menor. Esse maior você vai transpassar ele para trás e na pontinha você vai dar um nó e não precisa de mais nada. Agora apenas trazer para frente, né, gente? Para ficar melhor quando você for finalizar aí o look. E com o segundo tecido, que ele é um pouco menor, né? Um pouco mais fino, porém maior porque ele precisa cobrir a parte do quadril. Você vai envolver o tecido na pelvis e não dá um nome, minha gente. Você vai apenas rodar ele um de um lado do outro e transpassar para dentro, escondendo a parte que iria ficar visível. Agora eu vou mostrar para vocês como está esse look, e olha só que show, gente! Eu utilizei esse tecido de cetim que eu tenho aqui em casa. Vocês sabem, né, que eu tenho ele. E eu acredito que a Anitta está utilizando um tecido de malha. Então, só para vocês verem, que você pode utilizar o tecido que você tiver aí na sua casa, ou pode ser até mesmo um vestido longo que você queira estar reformando ele, já que eu estou mostrando realmente como que eu fiz, né? Eu transpassei as pontinhas uma do lado da outra sem dar. Não, gente, e agora é só esconder aqui dentro da roupa. Lógico que, se você for utilizar em outro lugar, você quiser dar um pontinho aí nas laterais, no início e no final do vestido, vai ficar legal. Eu vou até marcar aqui. Pra vocês verem mais ou menos aonde seria e essa parte de trás gente nada mais é do que você colocar e vir arrumando deixando franzidinho né porque lá o dela tá bem franzido e gente deu um trabalho para colocar ele franzidinho porque esse tecido ele é um pouco mais liso então deu muito trabalho mas eu consegui mas mesmo com muito trabalho eu consegui olha só o show Desse vestido. Como ficou o top? Aqui na parte do colo, se você quiser, você pode estar dando um ponto para deixar ele mais firme, né? Porque o meu ficou bem folgadinho. Mas eu gostei assim do jeito que ele tá. Eu utilizaria, com certeza, só iria dar um ponto na parte inicial e na parte final, que são esses dois aqui. Para poder estar utilizando com mais segurança, não esquecendo de colocar um protetorzinho na, nos seios e colocar aquela dupla face. Para grudar no tecido e nos seios e não correr risco nenhum de ficar deselegante, né? Porque nada adianta a gente tá toda linda, maravilhosa, toda elegante e depois do nada tá desconfortável, né? Sempre cuidando para não aparecer nada. Sendo assim, é melhor colocar um protetorzinho, colocar duplo face e arrasar aí no look. Que com certeza vai arrasar, porque esse look, gente, ficou muito show. E lógico, eu iria utilizar assim, iria dar uns pontinhos aí na parte dos seios, né? Na lateral, porque ficou bem folgadinho. Mas, sinceramente, gente, eu utilizaria esse look para ir para casamento, uma festa de gala à noite, que eu acho que eu nunca fui, gente. Mas se aparecesse, digamos que um dia eu fiquei famosa e fui convidada para ir para a festa da Anitta. Lógico que eu iria utilizar esse look, gente, ficou perfeito. <laughs> Ou alguma coisa. Assim, eu fosse convidada, porque não custa sonhar, <laughs> eu utilizaria, viu? Utilizaria e sem vergonha nenhuma, porque esse look ficou assim perfeito. Aí, na parte de baixo, sempre utilizando o shortinho, né? Aquele. Lá que a gente utiliza embaixo do vestido, a minha mãe me deu um e vocês viram, né? E é então, para ficar bem mais confortável ainda. Agora, deixa aqui nos comentários falando de onde você está assistindo e o que você achou desse look. Se você utilizaria para um evento ou se você gostou, mas não utilizaria. Ou se você também não gostou, também não tem problema, pode deixar aqui nos comentários que eu amo ler os comentários de vocês. Então, minhas estrelas, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado dessa proposta. Deixa aqui nos comentários falando de onde você é e se você utilizaria esse tipo de vestido e se você utilizaria, deixa aí nos comentários falando aonde que você iria utilizar, em qual tipo de festa, tá? Um beijão e até o próximo vídeo.